O futuro sempre foi o nosso desafio, mas como trazer soluções para o presente que nos projetem para a frente no caminho da evolução e da melhoria constante? O grande desafio foi conseguir fazer uma gasolina melhor do que o que a gente já tinha. Mas a gente não foi sozinho nesse desafio, né? A gente teve parceria fundamental da Petrobras também, que nos apoiou, e do fornecedor de tecnologia, que deu a mão pra gente nesse projeto e nos ajudou a chegar a essa gasolina muito melhor até do que o que a gente tinha antes. Essa tecnologia vem embarcada na nova gasolina Petrobras Grid e Petrobras Podium, que já estão disponíveis no nosso estoque. Afinal, a marca Petrobras é referência de tecnologia e qualidade de combustíveis no Brasil. Esse projeto foi todo tocado, então, nesse último ano, né? Foram 12 meses de muito envio de amostra para fazer teste no Brasil e fora do Brasil, na Alemanha e nos Estados Unidos. E a gente teve umas boas surpresas no caminho. Tinha uma meta para atingir, né? Tinha que superar a gasolina atual e a gente teve uma boa surpresa quando viu os resultados, né? A gente conseguiu reduzir bastante tanto a formação de depósito no motor, como reduzir também o desgaste, que era outra meta que a gente tinha, e trazer também uma proteção à corrosão, que foi excepcional também, né? Então, nesse processo de descoberta, a gente conseguiu encontrar o que a gente estava procurando e superar nossas expectativas. Estamos iniciando uma nova geração de gasolina e, certamente, daqui para frente, isso já representa o futuro acontecendo agora. A tecnologia Tecno 3, ela traz limpeza, proteção e economia. A gente conseguiu demonstrar em laboratório, numa condição muito severa, uma redução de 98% da formação de depósitos, de remoção de depósitos que já estavam formados. No quesito proteção, a gente fez teste no laboratório, um teste chamado HFRE, que ele simula em laboratório o contato metal-metal das peças. E com a gasolina aditivada, a gente conseguiu reduzir 53% esse desgaste. E vem um terceiro conceito, que é o de economia. Você imagina, um motor trabalhando com sujeira nos injetores, com sujeira nas válvulas, não é um motor eficiente. Então, essa limpeza que a gasolina nova Grid garante faz com que teu motor trabalhe o mais perto possível das condições de projeto. Além disso, ele tem um modificador de fricção que reduz o atrito, isso também a gente conseguiu visualizar em laboratório, né? E uma menor necessidade de idas ao mecânico. Então, tudo isso representa mais economia também para o nosso cliente, nosso motorista que está aí na rua. Só foi possível através de uma parceria poderosa com a BASF, uma das maiores empresas do segmento químico mundial. Um produto dessa qualidade era fundamental termos um parceiro que fosse referência no setor. Uma tecnologia que aponta para onde a gente quer chegar, mas que já faz diferença no dia a dia dos nossos clientes agora. Devido ao nosso grande poder de distribuição e capilaridade dos postos, estaremos em todos os lugares para oferecer o que existe de melhor para as pessoas. É a nossa busca constante por inovação e desenvolvimento de produtos que nos impulsiona a sempre atender às melhores expectativas dos nossos clientes no país. Certamente vai mostrar como o futuro da tecnologia de combustíveis vai vibrar.